capital mundial do álcool, da cachaça, virou do Brasil. Alô, Salida! Povo, como é que vocês estão? Todo mundo bem aí? Passando para desejar uma ótima madrugada, um ótimo dia para todo mundo, mandar um beijo. Tô aqui na capital mundial da cachaça, Salinas. Acabei meu show agora, foi espetacular, graças a Deus. Pensa num show lindo, show maravilhoso, galera perfeita, pensa num povo top. Só tem que agradecer todo o povo de Salinas pela oportunidade, pelo carinho. Um dos melhores shows da minha vida hoje aqui em Salinas, e eu não tenho como agradecer. Quero agradecer o prefeito Quinca, toda a galera da prefeitura, todos os envolvidos da organização desse evento. Eu não tenho como agradecer vocês, vocês são demais. Salinas é uma região maravilhosa, a galera tem que conhecer Salinas, porque além de uma cidade top, uma cidade gostosa, acolhedora, aqui também tem o Museu da Cachaça, que você vai se inteirar de todos os assuntos sobre essa bebida tão maravilhosa e que hoje todo mundo gosta, né? E eu sou um deles, graças a Deus. E é isso aí, meu povo, um beijo grande, obrigado Salinas, obrigado ao prefeito Quinca, e ano que vem estou junto com vocês mais uma vez. Muito obrigado, amo vocês, obrigado Salinas, vocês são demais.